Soingo. A reforma trabalhista tem como um dos seus principais efeitos a diminuição no número de ações ajuizadas, o que não quer dizer que resolva o problema do conflito entre capital e trabalho, não, não traz esse equilíbrio necessariamente. É... Há a sensação de que advogados e partes têm receio, porque ainda, ainda não, se, não se sentem seguros juridicamente de de ajuizar qualquer, qualquer processo. A reforma trabalhista pode ser questionada em, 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 é, juridicamente em face da Constituição? Se sim, em que pontos? Bom, ela não se pode como está né, sendo questionada em face da Constituição no Supremo Tribunal Federal. Né, e até mesmo a jurisdição ordinária, se se pode dizer ordinária, na primeira instância instância na instância, onde já há muitas decisões de magistrados né, é, que podem inclusive de ofício, né, ter uhum. é, que né, em concreto de, de da legislação trabalhista que entende que seja é, inconstitucional, como já sempre fizeram e continuam uhum. por enquanto, né, empoderados a a fazer um suborno de controle difuso que nós temos, né, é, é, então não só pode como né, Está sendo e vai continuar sendo porque nós temos um sistema constitucional onde, evidentemente, nós temos um sistema de controle de constitucionalidade, de fuso, onde se atribui ao, ao juiz esse poder e o poder e dever né, quando se trata de uma questão prejudicial. Ele pode atuar em, de, de ex ofício, claro, não o Supremo Tribunal Federal, no controle concentrado. Bom, dito isso, né é, quais são os pontos? Bom, não sei dizer uhum. quais são todos os pontos, porque são muitos pontos. Né? Pode virar centenas de milhares de pontos, porque cada nuance pode gerar Sim. uma demanda constitucional. Existem Sim. alguns pontos centrais que estão sendo discutidos, né? como de fato é a questão do acesso à justiça, né? como a questão da terceirização, com a questão da contribuição sindical, trabalho intermitente, várias outras questões mas, centrais que já estão sendo discutidas uhum. no tabelamento né? do, do, da, da, do, da indenização por, uhum. por dano, dano material. Né? na reforma e vários outros tantos, né? Claro que qualquer aspecto da reforma trabalhista, ou de qualquer reforma legislativa, né, que tenha um potencial, né, agravou a ordem constitucional é passivo de questionamento e de impugnação perante a justiça é, constitucional e está e vai continuar acontecendo também na matéria trabalhista ainda mais está sendo objeto constante de intervenção. Né? Agora, é, é, também é também é verdade que é, nem tudo é inconstitucional. Mesmo que não restringe algum direito fundamental, Sim. Né? porque isso não vale só para a Justiça do Trabalho. Né? O, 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 a abertura que se deu à né? litigância no Brasil, ela é positiva na medida que não se excluiu realmente, a princípio, de nenhuma demanda de apressão pelo Judiciário. Sim. Isso é fundamental. Né? Mas, ela, mas a Constituição é clara, né? não se pode excluir a ameaça ou violação de direito. Uhum. Sim. Não de qualquer coisa ao judiciário. E o que é direito nem sempre é o que as pessoas demandam em juízo buscam dizer que é direito. Né? Sim. O conceito de que é direito não significa agora qualquer tese que eu alegue, né, que alguém alegue, seja de fato algo que não possa ser deferido. O não direito, aquilo que apenas um diz que é direito, que quer dizer que é direito, que inventou uma tese. Né? Não, não é blindado, não é protegido em nenhum Estado democrático Porque Por quê? Com o excesso litigante, quando falo excesso, é realmente a manipulação, evidentemente, né, de posições uhum. que sequer tem qualquer sustentação séria para litigar. Isso, né, a viabilidade, a possibilidade de que o pedido é um princípio claro em qualquer Estado democrático de direito. Sim. Mesmo com um processo de jurisdição. Tá? É, isso também tem sido dado claro. E aí tem limites o que se exclui, né? e é evidente que existe abuso de litigância. E é claro que a massa de litigância não é necessariamente um fator positivo para a própria administração da justiça e para fazer justiça, em concreto. Uhum. Isso tem que ser dito. Então, aspectos, por exemplo, que digam respeito a que alguém que não comparece duas vezes, sem qualquer justificação, numa audiência, e sempre outro paga a conta, e sempre se uma ação que o Estado tem que pagar, tem que, tem, tem, tem despesa, o juiz pode estar fazendo outra coisa, não é inconstitucional. Porque em qualquer lugar do mundo, as pessoas têm que um ter mínimo de responsabilidade né? e só porque o acesso à justiça é gratuito e amplo, não significa que posso manipular o Prazer e eu vou marcar, entrar com 10 ações e cada vez eu não venho na audiência. Claro, não estou falando de força maior, não estou falando de comprovada necessidade. Isso o sistema já prevê. Sim. Agora, alguém, duas vezes seguidas, não justificar. A não vinda, o implica claramente, e é absolutamente legal e constitucional, né, o arquivamento da ação retomada. Agora, né, isso é uma coisa. Outra coisa né, é a, o acúmulo de encargos, né, é, no caso de recurso, né, no caso de é, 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 perícia, né, uhum. pagamento da perícia. Esse, sim, esse pode inviabilizar. O inibir fortemente o acesso à justiça, mesmo daquele que tem né, uhum. direito ameaçado em risco, né, é, sem qualquer justificação razoável. E nessa medida, né, a inibição da litigância do acesso à justiça é flagrantemente inconstitucional. Né? E nós sabemos que a lei da reforma trabalhista prevê isso também. Então, certamente, há diversos aspectos da reforma trabalhista que dizem respeito a isso. Que são, sim, no meu, flagrantemente emocionais. Então, né? modo... Mas não aquela litigância irresponsável de já dizer qualquer coisa é, e depois não comparecer, a outra parte compareceu, teve gás para o é julgado, e quem ganhou já perdeu. Sim. E sem qualquer responsabilidade. Né? Isso acontece também na Justiça Estadual. Né? Se marcam 30 audiências preliminares no Jusé Especial Criminal. Né? E em alguns casos, há 50% de incidência, pelo menos posso dizer com toda a tranquilidade, média, né? uma jurisdição que eu ocupei por mais de 10 anos, uhum, né? sim. há cerca de 50% de simplesmente não comparecimento em alguns delitos ocorrência, a pessoa às vezes perde o emprego, a pessoa se constrange, a pessoa fica, como se diz, fichada, né? O Sim. sujeito não aparece, que fez a ocorrência, quando vem na diz que não foi bem assim, que está perto do arquivamento, né? o defensor público comparece, o juiz está ali, a outra parte já comparece, a já está ali, né? e nada se passa, porque ele pode simplesmente, ou acha que pode, registrar 10, 5, 15, 2, 7 ocorrências policiais e não comparecer nas audiências. Né? Claro, estou falando desse tipo de situação situação onde não pode ser, isso não pode ser chamado né, incondicional, mas eu quero deixar isso bem claro porque o que tudo que a gente fala é depois publicado, né? Sempre pode se tentar compreender de uma forma que não é o que é, a gente aqui colocou. Então eu gosto de deixar bem claro essa situação, que evidentemente eu digo há situações que não são incondicionais. Pelo contrário, elas valorizam Sim. que mitiga de forma correta. Sim. O que que acontece? Esse tipo de excesso ele gera o quê? Gera uma reação natural e razoável. Pem é, é tanto excesso que nós também temos que fazer isso, né? quando, na verdade, é, agora o oposto, simplesmente inibir claramente a, a ação judicial legítima, né? isso é manifesto inconsciente. E me parece que está acontecendo. Então, então dá para dá afirmar é, que, nesse momento, o controle de constitucionalidade dos artigos da reforma trabalhista estão muito mais difusos no, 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 em todo o poder judiciário trabalhista do que nessas próprias ações, já que isso leva um certo tempo e, e os casos concretos decididos nas varas, nos tribunais regionais, no próprio TST, é, tendem a ser mais, mais céleres e, e, e ah, isso, dizerem direito. É, isso, isso, é, isso é normal, isso é assim em qualquer Sim. lugar do mundo, né? porque, como a, como a Corte Constitucional, os Tribunais Supremos, operam de forma subsidiária e se exige exatamente de instância, isso é sábio também, porque senão há um per né? eu inclusive se reduz a complexidade, porque, evidentemente, com o amadurecimento e, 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 e das decisões, com base mais dos recursos. Ao longo do tempo, ele permite, inclusive, verificar muito, com muito mais solidez os argumentos em causa, os efeitos disso, para que uma Suprema Corte depois possa, com um efeito vinculante, né, decidir com muito mais propriedade, com um efeito sistêmico macro. Né. Agora, é claro, o controle concentrado existe justamente também para compensar que é, questões muito sérias possam fugir do controle né, e já uma massa, e às vezes durante anos a fio, né, de, de decisões que podem impactar de forma positiva ou negativa, tanto de agências trabalhistas quanto, quanto, quanto a própria ordem econômica, assim por diante. É preciso de controle concentrado que convive com o difuso até que vem uma decisão do concentrado. Né? É, eu diria que no Brasil isso ocorre de forma até em parte muito rápida, porque não bastou muito tempo não necessitou muito tempo para que um número significativo de ações diretas no, no Supremo tenham sido aforadas né, em relação à reforma trabalhista que não cobrem todos os aspectos, mas cobrem uma grande parte dos aspectos que também os juízes estão decidindo paralelamente e até já têm decidido, não? Né? Claro há que há questões que não são postas nessas decisões, nessas ações, mas são muito pontuais e às vezes até decorrem de uma tese isolada, de uma deposição de um juiz ou de alguns juízes isolados, que mais cedo ou mais tarde podem até ser confirmados ou não, né? Nas uhum. instâncias superiores do TST antes do próprio Tribunal Constitucional, né? Ou não? Ele diz assim: há, um, há, um, há uma concorrência né? da difusão dessas dessas questões, de decisões, né? Com a, o controle de constitucional do Supremo Tribunal Federal, que hoje tem sido muito rapidamente acionado, né? Sim. Para finalizar, doutor, é, peço que o senhor é, explique com mais detalhes essa essa aparente contradição. Do modelo democrático representativo. Os direitos fundamentais limitam e, ao mesmo tempo, eles legitimam o poder no Estado democrático de direito? É isso? Isso, basicamente eu vou terminar onde eu comecei. Sim. Né? E praticamente vou dizer, repetindo o que eu disse no, no início, e é bom que seja assim, porque talvez seja a parte mais importante a ser, a ser frisada. né? que ela vai muito além da dimensão concreta de, da produção de direitos individualmente considerados. Ela é sistêmica, ela é estruturante. É? Sim. É, então, é assim, porque se não fosse assim, nós não teríamos legitimidade material. A garantia da legitimidade material, do uma ordem jurídica e constitucional, e é que nós temos democracia, não só pelo sentido formal material, são os direitos fundamentais. Que se eu reduzir a democracia é um processo formal e a legitimidade formal, a de título, eu vou dizer, tudo que for aprovado democraticamente vale. Sim. Né? Portanto, eu preciso de critérios materiais para não reduzir a legitimidade democrática no 6, de política, né, mas também jurídico, constitucional e legal uhum. né? a forma, a procedimento. Basta ser aprovado conforme a regra do jogo, vale tudo. Né? E é por isso que os direitos fundamentais, como trunfos contra a maioria, como, como não disponíveis plenamente a, a, ao legislador e ao administrador, um termo um tribunal constitucional ou que faça às vezes de para controlar a constitucionalidade e as próprias regras de um democráticas seu cumprimento, porque tem o um controle procedimental, que a gente vai controlar se a lei é feita conforme o procedimento, conforme o devido ao processo legislativo ou legislativo constitucional. Mas também, se apesar de feita e cumprido rigorosamente o ritual né, é, da, do procedimento formal previsto na lei e na Constituição, ela não está desbordando dos seus limites quanto à fundamentalidade da identidade material. Então, a convivência da identidade de título com o material. Claro, qual é o peso maior ou menor? Né, que o sistema imprime aos dois eixos, também pode variar muito. Né? O sistema da corrente procedimentalista, que entende que o controle né, hum. deve ser muito mais focado na, na garantia das regras do jogo democrático do que no resultado é, substancial. Né? Há os que são primeiros substancialistas dizem não, o controle para o procedimento é muito menos importante que o material. E aos que propõem um certo equilíbrio, que a posição me parece mais adequada, não há controle procedimento puro e nem pode haver controle substantivo Sim. puro. A medida do tom e do dom vai depender muito também do que cada ordem jurídica concreta permite, em termos de instrumentos ou não. Né? Dito isso em síntese, né? espero ter contribuído né, com, com, também nessa medida, nesse, nesse momento, aqui com, com essa programação é, do nosso TRT aqui é, de do Paraná em Curitiba. Certo. Agradecemos a presença do professor e desembargador aposentado do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul, o professor Ingo Wolfgang Sarle. Obrigado, professor. Eu que agradeço.